Let's break away from what we know. Just say the word, just say go. No better time than now to make our move. Let's find a place to leave our shoes. Among the stars, they have no use. When I'm with you, when I'm with you, I feel so weightless. Let's fly where we used to run. Let's go where we've never gone. Let's dream what we've never done and make a road where there wasn't one. Let's fly, let's fly, let's fly where we used to run, where we used to run. Let's break away from where we've been. Let's raise a sail and chase the wind. Do all the things we always wanted to. We'll see how deep the ocean goes. Stand on the edge of the unknown. When I'm with you, when I'm with you, I feel so weightless. Let's fly where we used to run. Let's go where we've never gone. Let's dream what we've never done and make a road where there wasn't one. Let's fly, let's fly, let's fly where we used to run, where we used to run. This is our time, where some will fall and some will rise in our lives. What we make them, what we make them. Let's fly where we used to run. Let's go where we've never gone. Let's dream what we've never done and make a road where there wasn't one. Let's fly, let's fly, let's fly where we used to run, where we used to run. Let's fly, let's fly, let's fly. Impulsionados pela necessidade de companhia e amor colocada no coração do homem e da mulher pela bondade de Deus, Daniel e Michele se encontraram um dia e um novo horizonte se abriu para eles. Experimentaram momentos alegres, difíceis, mas principalmente confiaram no dor do amor de Cristo. Decidiram fundar um novo lar e pedem hoje que esse novo lar seja consagrado pelo sacramento do matrimônio. Build your heart and army to defend your innocence while you do everything wrong. Don't be scared to walk alone. Don't be scared to like it. There's no time that you must be home. So sleep where darkness falls. Alive in the age of worry, smile in the age of worry. Go wild in the age of worry. Say worry, why should I care? No, your fire is not within. Yours is with your timing. Daniel, eu sei que é um dia sem igual. Por isso eu quero te acolher com muito carinho e dizer-te que todos os teus passos, aquilo que tu traçou para ti, hoje, certamente, é o dia em que você amarra mais um dos grandes sonhos da tua vida. Rage in the age of worry.
out in the age of worry. Say worry, why should I care? Certamente o teu coração hoje está alegre. E ao mesmo tempo também dentro da tua alma as grandes perguntas que a existência faz. Eu vim até aqui porque como todo ser eu quero apenas uma coisa: ser feliz. Nada mais do que isso. Padre, quero te acolher, porque eu sei que tu entraste nesta igreja almejando uma única coisa: a tua felicidade ao lado do Daniel. Nós te acolhemos com carinho, com zelo, porque tu sabes que a alma, ela só nos acompanha quando de fato nós estamos inteiro aonde estamos. Que bom que tu decidiu hoje estar aqui por inteiro ao lado dele. Eu, Daniel, te recebo, Michele, por minha esposa, e te prometo ser fiel. Eu, Michele, te recebo, Daniel, por meu esposo, e te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Daniel, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Querida comunidade, olha que bênção, olha que alegria saber que no coração da humanidade Deus ainda tem espaço. Quando todos pervertem o sentido do matrimônio, Deus mostra por outro lado que todos ainda têm muita chance de se encontrar através do matrimônio. Por isso, com muita alegria, eu convido todos a acolhermos uma grande salva de palmas o novo casal. Everything we have to face it. Without a sound, we take a step. Inside our hearts are racing. If it takes forever, we'll get there together. Somehow, if it takes.
If it's you.